Aba hope bom. Tá bem exitoso. Turin é agora como coaches, como é participante não. Nós tudo também, nós tudo com gosto, porque Turin tá ribo do meio com harina na boca, gosta de dia. Que mais bagai, as Turin from as senhora não também do meio, não também do meio na time, não também tá real mal excited. Que man walking nossa preparar para evoke nossa tapa não. Então, a dinâmica de Cuba, naturalmente, é try-out aqui, para começar a formar equipe, formar coaches, muitos para participar em basquetebol. Que é o seguinte passo? We can get a massa de clínica, porque é um basic skills training, com basic rules, que é como de from the ground up. E vamos ver a luta em clínica, está massa para skills training. Para seguir promover skills, como 3-on-3. Para ter intenção não é para buscar café de ano com bins time não na mori papia é tem lexi na altura vai trazer time para o livro que é muito não young nos que trazer time de 3-on-3 os caras muito para do meio assim é tudo muito para do meio ora 3-on-3 5-on-5 é bem menos para o para que eles andarem para o banco tanto tem outro não ganhando então na sub para 3-on-3 tudo é longa Botting no more pap me imaginami, bosang ta dirigente nang, pero me imaginami botting otra person lobo que más team. Botting en aguda interesa pa vira dirigente de team nandame? Si, tu no sa ya en dat open mail e apps over the to can't say, and to no sa base kone. Yeah. Okay. Ba mencionar hoy el siguiente paso, botting un fecha ka ba mara pesa ki ki dia lo tiene siguiente workshop nang? Nada specific, no. So ta axita net weekend pasado que me han snelía nos atrás un poco, pero it is on the books, no está, it's down the line, está viniendo. Experiencia toda vorale mucho, ¿no? Con participar, con etata. Es mucho, ¿no? Turo, na goza. Si me recuerdo mucho, anda correr, anda goza, no me es tanta laptop, lo que coach, tanta visa, que me anda echt, tanta interacting con tu cosa, que me han, por ganar, cosa para opinión. Rolly, ¿vos tienes indicación cuánto anda participar en fin de semana con pase? Eu vou dizer que eu vou fazer uma conversa de 50 anos do meio para entre coaches e mochinanco e que dá uma santa também. Total, uma conversa de 20 para 50. Nós vamos seguir tendo de organização aqui? Seguramente, nós vamos drop Facebook, nós vamos postar no Facebook toda hora, tem algo novo, nós temos que ir dor, só isso agora, no futuro, nós temos que planejar um torneio também. Tudo que nós vamos largar semanas para fora, largar sábado para fora, para nós vamos trabalhar para o time, nós temos que treinar com vocês, então agora para o torneio, treinar para preparar.